Bom dia, bom dia, criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos aqui, obrigado pela sua audiência em mais um Morning Crypto, nosso episódio 29. Estamos quase completando 30 episódios de Morning Crypto aqui, quase sem interrupção, né? Tive duas interrupções no programa por causa do programa de aceleração que a gente tá, tá participando, mas foi uma boa causa. Estamos aí. Agradeço a presença de todos. Ótimo dia e vou, bom, vamos começar, né? É... ah, lembrando, né, os recadinhos aí. Quem assiste, minera bloquitos, né? Os bloquitos é a moeda aqui do nosso canal para você uh... Poder, por exemplo, mandar mensagens que vão ser lidas pelos bots quânticos do canal Morning Crypto ao vivo. Você pode mandar sua mensagem ao vivo. Você pode uh, participar dos sorteios, participar das apostas, inclusive até se inscrever no canal. E como eu sempre digo, a gente não conseguiu ainda achar um formato, mas teremos uma lojinha com coisas interessantes para trocar os seus bloquitos também. Então... Bloquito, você faz o seu proof of work assistindo o programa e você recebe bloquitos. Recebe bloquitos se der follow, recebe bloquitos se fizer doação, recebe bloquitos se você se inscrever no canal também. Né? É, então já começo agradecendo o Eufero, o Rogério, o Arg, pelas, pelas subs, né? pelos primes. Valeu mesmo pela força, isso ajuda a gente demais. Né? Inclusive motiva mais né? a continuar trabalhando aqui, fazendo esse programa matinal. Para todos nós, né? No nosso ecossistema, para fazer o bloco ficar mais forte. Quanto mais mineradores, mais validadores, melhor a qualidade do nosso bloco. Né? Maior a segurança. Bom, vamos começar pagando, né? Vamos começar pagando. Eu, eu fiz umas mudanças aqui no sistema aqui das minhas teclas de atalho. Vamos ver se eu acerto ir para a tela. Olha, não é que tá funcionando hoje, espero nunca mais ter problema com as teclas de atalho depois dessa, né? Ah, troquei um programa aqui, vamos ver se, se vai funcionar esse negócio até o fim do dia hoje, né? Então vamos lá. Ontem a gente começou falando, a gente começou, né, a gente encerrou o programa questionando a variação da Shiba, né, que havia sido listada na Coinbase e a gente sabe que as moedas têm uma flutuação grande quando acaba sendo listada. E aí, a, a variação da Shiba estaria positiva ou negativa hoje? Vamos olhar. Vamos olhar. Negativa. Negativaça, super vermelha. Coitada da Shiba. Listou, morreu. né? Às vezes acontece o contrário. Então eu vou pagar, mas tem uma explicação, tá? Tem uma explicação para isso. a gente vai falar, da, a gente vai dar essa explicação já já. Mas então, ó, voltando lá. Negativo, nossa, quase 6%. Sangrou mesmo. Nossa, essa listagem aí foi triste aí para moeda. Negativo aqui, ó. Selecionando, pagando. Tá pago. Então a recada, passa seus pontos aí. Passa seus bloquitos para quem apostou em negativo. E se deu bem. Tem uma galera que tá bombando de bloquitos. Ah, bloquito também você pode mandar som no canal. Ah, não, não é com o Bloquito. Ou é com Bloquito? Não, não é Bloquito. Tô confundindo as coisas. é o som você manda com esses Pontos do bloco. Que tá aí embaixo aí do chat aí, que é coisa da Twitch. Tá? O Bloquito não dá para mandar som. Dá para mandar mensagem. Tá, ah, cara, esses troços confundem a cabeça ainda. Uma hora, uma hora a gente acerta, né? A gente tá completando, né, esse primeiro mês. Aqui estamos chegando aí nos primeiros 30 episódios, completando o primeiro mês, e está sendo um super prazer. Agradeço, agradeço a força de todos vocês estão aqui pela manhã, né, para gente, a gente discutir as coisas que acontecem no nosso mercado cripto, que é insano. A gente já viu que é insano, né, dia a dia. Vamos para pauta, vamos para a pauta do dia, vamos para a pauta do dia. Né? Então hoje a gente vai falar sobre reguladores e governos, hoje a gente vai falar sobre notícias em geral e mercado, né? tem umas coisas interessantes. Vamos falar sobre criminosos, hacking e segurança, como se proteger. É... Tem até uns documentos bacanas que saíram aí sobre isso. Com bloquitos, e possível mandar mensagens, fios good man. <laughs> É, com bloquitos você pode trocar por mensagem. Você pode trocar seus bloquitos por mensagem, tá? É. A gente vai falar sobre essa parte de segurança principalmente, para as pessoas entenderem mais um pouquinho sobre chave privada, seed, cold Wallet, Hot Wallet, como se proteger. Tem meios de fazer, isso é um documento da Kraken bacana que eu vou compartilhar, um documento pronto, que nem eu fiz lá no episódio 1. Tá? Lá no episódio 1 tinham 10 dicas para você se proteger. É, nesse mundo cripto. Isso é mais um documento e de vez em quando a gente vai repassando eles aqui. E vamos falar sobre novidades na escalabilidade do Ethereum, porque o Vitalik publicou uma coisa nova aí, né pensando na escalabilidade, que não é relacionada diretamente ao Ethereum 2, mas ao Ethereum 1. Oh, <laughs> valeu. E valeu, Águia. E aí a gente vai falar também sobre essas novidades, qual a sugestão, a proposição do Vitalik para essa. Para essa alteração, né? E aí a gente. Deixa eu achar ela aqui. Então vamos começar sobre reguladores e governos. Ah, não, vamos começar falando primeiro do que aconteceu né, com a Shiba. Por que, que a Shiba é, des, provavelmente despencou? Provavelmente por causa dessa mensagem da Coinbase. Eles listaram, mas eles tiveram um problema. Eles chamaram de problemas técnicos. Né, com a Shiba, na Coinbase Pro. E aí o mercado pode ter ficado meio melindrado. Vocês sabem que o nosso, o nosso o mercado né, de criptomoedas em geral ele é bastante sensível. Né? Sensível em muitos aspectos. E aí, provavelmente por causa desse post de ontem, foi um post até tarde, né? Da noite aqui no horário da, da Estônia. Ela, pro, provavelmente, ela deu essa sangrada aí então a gente não sabe se ela vai voltar à vida ou não, né? Mas é, é estranho para que está tendo problemas técnicos, porque o Shiba é um token ERC20 do Ethereum, né? E as exchanges todas para listar um token hoje, você só coloca o endereço do smart contract, você não faz mais nada, você coloca o endereço do smart contract está listado, é assim, né? É, é muito simples para uma exchange listar um token ERC20. E um problema técnico só na Shiba é mega estranho falar. Porque deveria ser um problema que fosse geral, assim, para todas as criptos que são RC20 no Ethereum, né? Bans tiveram problema na Shiba. E por ter um problema na Shiba, Shiba morreu. Então, vamos ver se Shiba ressuscita aí, né, para amanhã, para depois. Então, ó, continuando lá na primeira parte, que são aqui cara, nossos tópicos. Estão aqui, né? Chat tópicos. Então, vamos falar, falar sobre reguladores e governos para começar a nossa conversa. Então, reguladores e governos aqui. Olha só que coisa interessante. O Banco Mundial disse que não pode ajudar El Salvador na implementação do Bitcoin. El Salvador foi pedir auxílio, né? Pedir auxílio. E. Kim, faltou a mensagem. Né? Você deve ter pego ela lá pelo pela lojinha e faltou a mensagem. Tá? Ah, bom, então o, ban o Banco Mundial assim, é difícil, né? É difícil. A minha leitura é, a minha leitura. Enquanto os caras não viram uma maneira de ganhar dinheiro com isso, eles não têm por que ajudar. Né? Eu acho que acho que é por aí, tá? Porque os caras foram pedir assistência, só falar, olha, se tem suporte, suporta a gente e tal, somos um país aqui, então ele falou, é, o governo nos procurou para dar assistência com o Bitcoin, mas é coisa, é, que, mas não é coisa que o banco central pode dar suporte, visto as coisas sobre transparência e meio ambiente, as últimas de transparência e meio ambiente, cara. Bizarro, né? Eu acho bizarro. Banco Central, bancos não é banco, né? Não precisa ir lá. Banco Central não precisa. Banco Mundial começa com banco. Começou com banco. Você sabe que se é, tem, tem uma parada aí de interesse próprio aí que o bicho pega, né? Enquanto isso, a galera da Lightning, a galera que tá, tá desenvolvendo a Lightning, eles começaram um trabalho junto com as Nações Unidas para dar uma força no Bitcoin lá em El Salvador. Eu acho que isso é super positivo para El Salvador, né? É, até quando a gente fala em trazer o uso do Bitcoin, a gente fala ah, vamos trazer o uso do Bitcoin, é, tornar o Bitcoin mais usável. A gente sabe que ele precisa. A gente falou muito disso ontem, né? A gente precisa criar muito, trabalhar na educação, trabalhar na conscientização. É... E aí acho que o pessoal da Lightning já olhando para El Salvador e se propondo ativamente a ir lá fazer um trabalho, você imagina o que vai ter, por exemplo, de de, merchan, de mercados podendo transacionar se eles começarem a conectar nos canais da Lightning mercados que queiram receber em Bitcoin, fazer um trabalho de conscientização com wallets que já aceitam a Lightning por lá, cara pode avançar muito na adoção, né? Ainda mais um trabalho conjunto aqui. Das Nações Unidas com a Lightning oficialmente dando suporte na adoção lá na em El Salvador. Eu achei bacaníssimo. Achei bacaníssimo isso, né? Mas vamos... A gente tem mais, tem mais. A gente tem lá, por exemplo, a SEC, ela hoje... Ela tá hoje 17? 17, hoje, né? Hoje se encerra um período de... Comentários, questionamentos numa espécie de audiência. Não é uma audiência pública. É lá no site da SEC. É, eles têm uma área lá para. Eles estão recebendo os comentários sobre a publicação do ETF do Bitcoin, que ainda não teve nenhum aprovado lá. E está no quase. E esse talvez seja o mais próximo de ser aprovado. Então, ele está nessa fase de comentários, que se encerra hoje, dia 17, tá? para que. É para que eles possam ter mais informação, né, mais conhecimento, justamente para ver se aprova esse, esse ETF até o final de junho, que é para quando eles empurraram a decisão sobre esse ETF. E assim, eu acho super positivo, acho positivo, faz parte. Não negaram logo de cara que nem os outros. Né? E esse está numa fase final, aí, é o que ma é está mais próximo. Ele está indo para os finalmente. Então, pode ser que até o final de junho pode ser que tenhamos o primeiro ETF aprovado pela SEC lá nos Estados Unidos. Formalmente está tá muito próximo. Está muito próximo. Continuando né? a página 39, não vamos voltar para o começo. A ACVM né? A da CSA A SC do, do Canadá Eles estão começando a trabalhar Na regulação Do que eles chamam de CTPs tá? São as Crypto Asset Trading Platforms Mas trata só sobre Securities tá? E essas é, são plataformas Que vão poder listar os Securities Olha que legal Lendo isso aqui Lá na página 39, tem 39. uma coisa que eu achei super bacana aqui, que está sendo muito pouco falada sobre a regulação das exchanges. Né? É, a exchange é um ponto centralizado, é uma empresa com CNPJ, ela tem que seguir a regulação, ainda mais se for security, que já está sob regulação como valor mobiliário das como CVM, como a ASC, como esses caras aí lá nos Estados Unidos. Mas tem um ponto aqui que eu achei mega bacana que eu não tinha visto em nenhuma outra proposta de regulação. Os caras eles vão fazer com que as casas de câmbio, as exchanges de securities, tenham uma prova de reserva. Embora eles não especifiquem como a prova de reserva vai ser feita, a prova de reserva é, poderia evitar Coisas que aconteceram Como, eu não vou citar nomes, mas aconteceram no Brasil Né é, Essas coisas onde, onde o pessoal Fala que tem os bitcoins Mas de repente não tem os bitcoins Aí O, o bitcoin não consegue, não consegue devolver Porque quebra, porque é Hackeado E aí não consegue devolver os bitcoins da galera Então esse Essa regulação lá no Canadá é a primeira que eu vejo, colocando nos termos da regulação, solicitando uma prova de reserva. Eu acho positivo para o Securities, né? Acho positivo. Eu acho que as... Uh, por exemplo, né? Vamos falar de prova de reserva, coisas que foram feitas no Brasil que eu acho que eram fantásticas. Não sei se está fazendo hoje ainda, mas fazia, tá? A Foxbit era uma exchange que fazia prova de reserva. Eles publicavam, eram públicos os endereços das cold hot wallets dos caras E você conseguia ver Qualquer um conseguia ver quantos bitcoins a Foxbit estava rodando Para saber se ela, se ela era solvente ou insolvente né? É coisa mais simples do que fazer uma prova de reserva Do que você publicar o seu endereço Para falar, eu tenho esse, essa quantidade que eu estou que eu dizendo que eu tenho não são só números no banco de dados. Não é só o meu sistema dizendo. Né? Com isso, você torna impossível que a instituição é, entregue ou, ou, ou distribua mais bitcoins, por exemplo, do que ela tem sob custódia dela, do que ela tem guardado, que são os bitcoins dos clientes. Né? E, e a gente sabe que isso está sendo feito por, por algumas casas algumas ou exchanges até exchanges né teve exchange brasileira aí que eu acho que já nem tá mais ativa que ela dizia que tinha os fundos mas você por exemplo não podia sacar os fundos dela né você não podia sacar bitcoin você só entrava com dinheiro saia com dinheiro então ela te deixava um índice lá e jurava para você que ela tinha os bitcoins guardados né e acho que já nem tá mais de pé essa, essa exchange as outras exchanges não mostram e, e, e por que não mostrar né, por que não mostrar o quanto tem em custódia e no, no caso do security ela, eles vão ter que ir lá na, no Canadá mostrar, aí vai ser por força de regulamentação mas poderia, eu acho que toda exchange, poderia ser uma, uma, uma autorregulação de mercado, terem como boas práticas, demonstrar a quantidade de criptomoedas que ela retém com ela né? para não dizer que tem tá, tá entregando, tá distribuindo, tá criando aquele bitcoin, aquela criptomoeda de mentirinha, né? Só de banco de dados, igual o banco faz com a, com a nossa conta bancária quando a gente pede um empréstimo, ele vai lá só cria um número lá e te dá. E aí números criados, né? E não, não deveria ser possível fazer isso com, com bitcoin. É, aliás, é possível, desde que você esconda os dados. E utilize uma maneira centralizada para informar outra coisa para as pessoas, né? E aí a gente vê exchanges sumindo, quebrando e tudo mais. Não sei se a Foxbit continua com essa prática. Até se vocês tiverem informação, cola aí no chat. Eu acho, eu acho uma prática super bacana, saudável para o mercado. E que poderia fazer parte de uma autorregulação. Ela não precisava ser imposta, né? Se as exchanges fizessem isso é, naturalmente, né? É, se propusessem a trazer essa camada de transparência para os usuários, é, você teria muito menos risco de ou num questionamento jurídico. Ah, fui hackeado, perdi, não sei o que não. Cara, estão tá, aqui os fundos, ó. O ah, tá, que aconteceu está aqui, né? Fica muito mais claro. Eu acho que transparência é tudo nesse, nesse nosso mercado e seria super super desejável. Não precisaria vir por uma regulação imposta, né? Canadá vai ser por regulação imposta, já que a prática não, é, não acontece, os caras vão descer a mão lá. Mas como é pra security, eu acho, acho bem positivo que seja uma prova de. Uma prova de uh, como que eles colocaram o termo? Prova de reserva. Prova de reserva. Esse é o termo que eles usaram. Né? Aí, continuando aqui no nosso tema ainda de governos tal. Não é exatamente governo. Não é exatamente governo, mas eu achei genial. O, o. O Narcélio fez esse post, marcou aí o post do El País, e eu fui ler. Cara, a gente podia dar o troféu, pior post do ano até o momento para esses caras, né? Vou, vou compartilhar. É um post muito mal feito, né? Ele coloca a culpa dos, dos hackings de exchanges, dos malwares tudo na, na conta do Bitcoin, né? E ela e aqui eles colocam, né? Esse tipo de moeda não é respaldado por pessoas, por organizações ou pela confiança em um banco, mas por uma linguagem matemática secreta chamada criptografia. Eu por onde que a gente começa? Por onde que a gente começa? Tem tanta coisa errada nesse texto. Eu vou, vou Vou colar no chat para vocês se divertirem assim como eu me diverti com essa. Stonks, né? Stonks? É, Gabriel. É Stonks, cara. Esse post. Esse jornalista que escreveu esse post é sobre El Salvador, tá? E ele começa detonando o Bitcoin com riscos, porque é moeda do crime. É moeda. Ele começa aqui. Cara, ele só detona só detona. Uh... Olha, olha só. O momento não poderia ser mais delicado. Em todo mundo aumentam os ataques de ransomware, programas maliciosos usados por cybercriminosos para bloquear o acesso a um sistema ou sequestrar seus dados, paralisando os setores econômicos inteiros. E são habilitados pela moeda dos hackers, o Bitcoin. Na largada, cara, é ruim, viu? É ruim. Então, é, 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 é mais por curiosidade, né? Se vocês quiserem se divertir também, como eu me diverti lendo, quem, quem tiver né, com estômago bom aí, né? Tem que tentar tá, com estômago bom, né? Porque senão, já viu, vai ter ânsia. Mas se, se conseguir segurar até o final. Cara, esse cara que escreveu, é, esse cara não foi foi uma moça. Duas, duas moças. Poxa, que pena. Isabela Cota e Lorena Arroio. Que pena, né? É, é, é ruim, é. Eu acho que é pena mesmo a gente ter jornalistas nessa altura do campeonato em 2021 mandando textos dessa maneira. Que pena. Eu acho que a informação tá aí. A gente acabou, a gente discutiu, acabamos de ter casos do FBI conseguindo re recuperar fundos de uma organização criminosa que estava com ransomware. Então, esse tipo de texto da forma como ele foi escrito, não é só questão de ser hater, é uma questão da pessoa tentar desinformar o mercado. Eu acho que vai além. É, opinião, tá? Opinião minha. Eu acho que vai além só, não é, ah, é só desconhecimento. Porque esse texto ele tá tão. Ele, ele peca tanto em diversos aspectos que a intenção dele é, é, é disseminar uma informação falsa, uma informação, uma, um cenário. Inverídico sobre o que acontece na real com as criptomoedas, né? E aí elas montam um cenário dizendo que. né, Começa falando que o cara deu golpe no país. né? E por aí vai. Então tá aí o link. na, Tá, tá aí o link para vocês no chat. Divirtam-se, tá? Porque é, é dose. É dose. Aí a gente ia falar sobre. Cadê? Eu falei que eu mudei o sistema aqui das teclas de atalho. Ela tá funcionando maravilhosamente bem, né? Mas eu tenho que achar as teclas aqui ainda. Antes de eu mudar de tópico, deixa eu passar aqui pelo chat que eu vi que tem bastante texto aqui, né, galera? Ed, é, você falou numa live passada sobre uma aula de transparência e privacidade. Essa aula tá aqui na Twitch? Não, ela não é da Twitch, tá? Eu tenho ela gravada no meu canal do YouTube e ela não tá disponível. Tá, eu coloquei lá, eu, eu baixei do YouTube dos caras, subi no meu, e acabei não disponibilizando. Eu vou disponibilizar ela depois. Mas se você procurar na internet. É, Trans Privacy versus transparency, Edilson, vocês vão achar essa palestra no Blockchain Week de Barcelona, onde eu fui palestrar em Barcelona no Blockchain Week em 2019. Mas eu tenho lá no meu Facebook e eu prometo que eu vou. Vou liberar, eu vou liberar. E depois eu passei inclusive por uma, é, eu participei de um painel também na sequência falando sobre voto digital em blockchain. E nesse evento, cara, o Macafe palestrou lá, foi muito legal. Né? Então eu vou, vou disponibilizar sim, Anderson. Tá, mas tá na internet lá, é Privacy versus Transparency, Edilson Barcelona 2019. Vocês vão achar esse, essa palestra lá em Barcelona. Uh, que mais? Que mais? Aí eu vi que o Xavier tentou mandar uma mensagem aqui, mas o Redim escreveu errado. É os dois e são depois, depois lá do D, tá? Ficou bem no quase, mas a pergunta era: onde podemos encontrar o total de bitcoins minerados no blockchain.info? Tem estatística, tá? É Ed, onde podemos encontrar o total de bitcoins <laughs> <Chegou>. minerados. <laughs> Tá? No blockchain.info você encontra essas estatísticas e tem diversos sites de estatísticas. Se você colocar estatísticas Bitcoin no Google, provavelmente lá vai aparecer. Xavier, vai aparecer em algum site. Vai ter velocidade média do bloco, blocos órfãos, é, quantidade, é, quantidade de bitcoins minerados, hash, hash, é, é isso, hash rate do Bitcoin. Tempo médio de bloco, essas coisas todas. Tá? No blockchain.info, ele tinha uma parte de. Tem uma parte de estatísticas lá. Uma página que tem vários relatórios e lá tem o número. Tá? Exato. Eu não lembro de cabeça, mas já tinha passado 16 milhões. 16 milhões já foi lá, lá atrás. Né? Eu acho que estou até desatualizado nessa, nessa info. Mas é Bitcoin estatística... Aí acha. Uh, quero ver eles tentarem. É, é, Igor, da depressão, Pode dar depressão é verdade. Quero ver eles tentarem ler em húngaro pra ver o que é linguagem secreta. Concordo, concordo. <laughs> em húngaro, em estoniano, cara, nossa, que coisa difícil. Ed, no Canadá já tem ETF de Bitcoin e Ethereum. Já ser submetidos às mesmas regulações? Se for casa de câmbio, sim. Né? Porque ne não necessariamente um ETF ele roda como uma casa de câmbio, como uma exchange. Né? E de security ainda por cima, né? Então, não necessariamente, mas se for uma casa de câmbio com security, aí ela vai estar vai tá sobre a regulação. Eu procurei, inclusive, na regulação, se ela... Eu vou deixar o link no chat, acho importante aqui compartilhar o documento da regulação, né? Que eu acho que esse é um documento que é... Ó, acabei de colar no chat, tá? Tá lá. Então, esse, esse documento eu procurei para ver se eles iam... Falar sobre todas as exchanges, mas eles foram muito específicos, tá? É exchange que lida, que trata de security. Então, é valor mobiliário. Uh, somos todos hackers, somos, somos todos hackers. Bem, daqui a pouco vão falar que o PCC fez o Bitcoin, não duvido, não duvido. Embora, embora tenha, tenha umas teorias aí é que a galera fala que veio da NSA, né? Não é plausível, mas tem teoria para tudo. Aqui é na Estônia, eles têm até o dom de jogar na mídia que o Satoshi Nakamoto poderia ter sido estoniano, porque quando criaram o tal do X-Road, que eles chamam de blockchain sem a criptomoeda, né? Que a, que por isso que a, a, a Estônia tem blockchain desde antes do paper do Bitcoin ter sido lançado, estava em site do governo, tá? Tava em site do governo. É, eles falam que pode ter sido estoniano não tem não tem menor cabimento tá não tem o menor cabimento não tem não tem nenhuma camada de recompensa não tem camada de validação é totalmente diferente mas falar a galera fala né a gente sabe provavelmente quem escreveu aquele artigo lá se conheceu o PCC vai falar que né que vai beneficiar só o PCC uh... Felício falou de ruído, é ruído, né? O Tuco falou, lembro de um estudo que falava que a porcentagem grande das notas de um dólar estava impregnada de cocaína. Exatamente! Fizeram também isso no Brasil, né? As notas de pequeno valor, tudo impregnado de cocaína. Canhada, bom dia, Canhada. É, no mundo todo. Volta e me acontece no Brasil, jornalistas com a pauta pronta. É, Canhada deve lembrar. Aí, aí, eu posso tá no tá no chat eu posso lembrar. De uma época, eu vou, eu acho que eu vou citar 2015, 2016, talvez 2017, talvez. Talvez, não tenho certeza de 2017, mas 2015, 2016 é certeza. Jornalista chegava pra gente pra perguntar sobre criptomoeda, e a gente começava a falar o que dava para fazer, é, como ia transformar o mundo ele falava não não eu quero saber sobre crime eu preciso escrever onde que as pessoas perderam dinheiro como que elas estão quebrando com a criptomoeda o que está que acontecendo de fraude com a criptomoeda eu falava oh. <laughs> essas coisas são as exceções ela não é a regra geral o bitcoin está ajudando muito mais gente Criminoso existe desde sempre. Um processo investigativo em cima deles. Eles não existem por causa do Bitcoin, né? Mas o Canhada deve lembrar disso aí, cara. Quantas, quantas a gente comentava disso? Quantas vezes falava. Jornalista foi falar com A, foi falar com B. Aí a gente falou: Ô, você falou o jornalista tal, tal. O cara tá querendo fazer uma pauta dessa. Ah, meu, pelo amor de Deus, né? De novo. Cara, acontecia. Acontecia bastante, né? É. Beleza. Estranho, eu não sei, tá? Então, é, cara, o bicho pega, o bicho pega, o bicho pega. Vamos, vamos para vamos pauta. Vamos falar sobre notícias de mercado, né? Então, aqui de notícias de mercado, eu acho até que. Ah, aqui, achei, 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 achei. Tá aqui que eu queria mostrar. A Canaã é uma fabricante de mineradoras, né? Então a galera. Aí né, depois que a China começou a, a banir as mineradoras de lá, que a galera começou a mudar tal, a Canaã tava cara tava mandando é, mineradora lá pro Cazaquistão. Acho que a gente até começou a falar né, de Cazaquistão. Foi, foi Giovanni. Os crimes começaram em 2019. É, os crimes começaram só em 2019. <laughs> é, Para eles, né? Para eles é. E aí a Canaã... Cara, ela acabou. A, a Genesis Digital Assets GDA acabou de comprar mais 10 mil mineradoras da Canaan. Cara, é muita coisa. É muita coisa. Os caras são baseados em Beijing, né? Mas vão mudar. A Canaan ela fabrica as mineradoras chamadas Avalon. Então a gente sempre fala da Bitmain, né? Acho que a Bitmain é a primeira marca, é a, é a marca mais falada. Né? Por causa da, do tamanho da empresa. Mas a Avalon vem fazendo mineradoras de muita qualidade já há bastante tempo. E, o, e elas são mais baratas que a Bitmain. Né? Elas são mais baratas. E aí os caras estão falando aqui na empresa, ó, listada na Nasdaq. Né? É, tem um baita de um revenue. E aí eles falam, cara. Postaram lá. Começaram a. Estão ah, tô, tô, tô vendendo mais, né? Em vez de falar ah, a mineração está diminuindo, vai quebrar. Lembra que a gente falou? Ela não para, ela se move, né? E tá aí, ó. Artigo falando aí, 10 mil mineradoras vendidas para uma só instituição. Né? Essa Genesis Digital Assets aqui, ó, foi lançada em 2013 e fala que já minerou mais de um, um bilhão de dólares em Bitcoin. Desde lá, né? Os caras estão com 2,1 exahash É alto para. Ó, 14. 1, 1,4% 1 do net, do hash rate do Bitcoin. Hash rate do Bitcoin. É coisa pra caramba. Então, assim, todas essas oscilações que a gente vê em, em hash rate. Ah, notícia: tal lugar banir e tal. Cara, os caras se movimentam. Tá? Eles se movimentam. E continua crescendo. Isso aqui, mais 10 mil mineradoras. Aumentando o poder de processamento do Bitcoin, trazendo mais segurança para a rede. Então, super positivo isso. Né? Significa que o mercado é uma prova de que o mercado não está parado. Né? E a gente tem mais. Né? A gente tem uma análise de sentimento aqui que eu achei. Eu vi esse post dos caras. A Sentiment. Eles já fazem isso faz um tempão. né? Mas olha que interessante esse post deles de ontem. Né? Os caras falaram que. As baleias. Isso aqui é sobre baleia de Bitcoin, tá? As baleias, só nos últimos 25 dias, acumularam mais de 90 mil bitcoins. Isso poderia ser um sinalizador de que pode ter um bull market começando a acontecer. Eu acho que pode ter começado, inclusive, há alguns dias. Já né você quem acompanha a galera das análises técnicas aí viu que já teve uma reversão e que algumas coisas aconteceram que deixaram as pessoas o mercado mais contente e só nos últimos 25 dias mais de noventa mil bitcoins foram acumulados pelas grandes baleias é muita coisa é muita coisa então é, óbvio esse não é um canal de previsão, não é um canal de recomendação de investimento. Mas pode ser que estejamos no começo de novo de um bull run, né? De uma, uma corrida aí, de, um, de uma subida do valor, do preço, né? Do Bitcoin, não do valor. Então, é, esses caras, se eles estão comprando, compraram 90 mil Bitcoins, ó, os caras acumularam os endereços... Que, é, acumularam entre 100 e 10 mil bitcoins, que já tinham entre 100 e 10 mil bitcoins, então eles consideram baleia nessa análise dos caras endereços que tem entre 100 e 10 mil bitcoins, esses caras andaram acumulando, então quando teve essa, essa queda aqui esses caras viram uma oportunidade tá aqui ó, tá desenhado, uma, uma oportunidade de mercado e estão lá ó, é, acumulando seus bitcoins, esses caras não Costumam perder dinheiro, né? Então, é, pode ser um sinalizador aí de que o mercado, o, o, ou pelo menos a quem interessa, o mercado das pessoas que entendem do mercado, né, fora a parte dos ruídos, influencers e tananã. É, esses caras que estão lá com, né, até falou da Convex, você falou, tá com a pele em risco, né, entre 100 e 10 mil bitcoins, os caras estão tão, tão com então com a pele em risco, né? E aí esses caras estão acumulando, então isso pode ser um sinal positivo para o mercado aí em matéria de confiança, né? Enquanto você tem o ruído acontecendo lá fora, essa galera aí tá, tá aumentando o porquinho, né? Tô engordando o porquinho deles lá. Então isso aqui me parece ser uma notícia interessante aí de mercado, Eu vi lá o gráfico. Posso? Vou colar no link aqui, ó. Quem quiser acompanhar a sentiment. Eu acho que vale a pena olhar, os caras fazem umas análises legais, volta e meia sai um gráfico deles assim, que é bacana. Eu acho que vale a pena. E os caras têm um monte de estatísticas lá no site deles também. Então, acho que vale a pena acompanhar isso aí, porque é coisas do nosso mercado, né? Coisas do nosso mercado. Legal. É. Tá aí, tá aí. É isso aí, Lucas. Enquanto as sardinhas vendem, as baleias se alimentam. Eu diria, eu iria mais longe. Eu diria que as baleias se alimentam das sardinhas, cara. <laughs> Os caras se alimentam das sardinhas com tudo que elas têm. É. Oh, é Dei de ouro KS. Dei KS. Valeu, valeu. Valeu. Novo validador aí no bloco. Chega mais no chat. Tá? Chega mais no chat. Então vamos lá. Vamos falar um pouquinho mais agora de coisas chatas que estão acontecendo no mercado. Na verdade, já aconteceu há um tempo, uma, no caso da Ledger, né? A Ledger, eu já comentei aqui, a Ledger foi hackeada. Ela... Não, desculpa, vamos voltar tudo. Vamos voltar tudo. Não o dispositivo da Ledger foi hackeado. Foi hackeado o banco de dados do mailing dos usuários da empresa Ledger. E aí, a galera tá mandando mailing para quem comprou Ledger lá no direto da empresa, cara, os caras estão detonando de spam e phishing, né? Tentativa de golpe, falando ah, vou te ajudar, vou recuperar não sei o que. A última e mais recente dos caras, a última e mais recente dos caras é essa. Os caras, como eles tentam de posse dos, do mailing dos compradores de Ledger, eles estão já mandando para casa das pessoas uma ledger falsa dizendo que é, um, é, é para fazer a troca do equipamento que teria sido. É, teria um problema, teria sido invadido. Aí as desculpas são as maiores, né? E aí, os caras. Ô, ô Luciano, é isso aí, cara. Os caras não, não têm limites. Os caras não têm limites. Os caras estão mandando para casa das pessoas. Uma Ledger falsa. Em, dizendo que é substituição. E aí, essa Ledger, obviamente, ela entrega a sua chave privada das suas criptos para outras pessoas. E aí, os caras pegaram, né? Por exemplo, embalagem mal fechada. Cara, é muito zoado. Os caras colocaram foto. da placa genérica da Ledger fake. E a foto da Ledger original. Você pode ver, ela é bem acabada, né? Mas os caras investiram uma grana para dar esse tipo de golpe na galera. É brincadeira? É o que, é o, que o Luciano falou, cara. Os caras não tem limite. Não tem limite. Luciano, quando você escrever, é, me manda que eu vou dar um share. Lá, quando ficar pronto, pô, notícia do Fácil em português, a gente a gente compartilha aqui no, no bloco, cara. Compartilha aqui no morning, no morning Crypto pra galera do bloco. Sem dúvida, tá? Pode mandar aqui. Mandar Nano X, que é a mais avançada pra chamar mais atenção ainda. É, cara, galera. Né? As costas. Olha só, ponto de solda, cara. Aqui é solda manual. Minha nossa. É. É né? É, os cara, nossa. Cara, que que eu... Ah, então. Vamos, assim, começar do começo, né? A gente já falou muito sobre ter cold wallet. É importante se você mantém uma quantidade considerável de fundos e você quer mantê-los fora da internet. Eu acho super, super importante. Mas toma cuidado. Ninguém vai mandar uma Ledger para sua casa falando, ô, oh, tá aqui, ó, uma substituição aí pro seu equipamento, né? Ainda mais ainda de má qualidade. É difícil, difícil, viu? Aí, complementando, eu achei um documento publicado ontem pela Kraken, que eu achei super bacana. Eu vou compartilhar ele aqui, que pode ser de interesse. A gente já sabe aí que tem tradutor, né? A gente é só jogar no tradutor aí, a gente já viu como traduzir os, os documentos, texto automaticamente. E é esse documento aqui, ele traz dicas de como armazenar as suas moedas. E eu vou passar Ed, por ele hoje rapidinho. seus investimentos são 100% cripto. Não, cara, eu vou te falar que o meu investimento hoje é a Original My né assim eu não eu não sou investidor de criptomoedas não, nem posso dizer que eu sou investidor tá é, a gente eu, eu dou uma olhada nas tendências tem alguma coisa guardada mas eu não posso me dizer investidor não tá e como, como investidor eu vou falar que eu fiz muita cagada com trade muita tá pode botar muitos zeros aí que eu já perdi com a criptomoeda nessa nessa caminhada aqui né, em momentos de mercado eufórico, aí é muito fácil você perder muito dinheiro. E aí, quando você perde, você perde muito dinheiro. Porque botar um. Ou tirar um zero é muito fácil, né? E aí, o bicho pega. Mas eu não, não, nem me considero é, investidor, não, tá? Tem algumas. Algum, eu, eu, é uma coisa que eu sempre falo aqui. Eu vou até. Vamos lá, mudar aqui rapidão. É uma coisa que eu sempre falo. Ao invés de, a, de investir. Eu prefiro dizer que existem alguns projetos que eu apoio. É diferente. tá? Porque eu acredito que os caras estão desenvolvendo um bom trabalho. E uma maneira de você apoiar um projeto é tendo criptomoedas aquele projeto. Então, quando fala em investimento, ela tem meio aquela conotação de. É, eu vou só fazer dinheiro com isso. né? Mas eu vou um pouquinho além. E aí, quando eu falo que eu estou apoiando um projeto, eu utilizo de um. Hum, não é uma metodologia que eu criei, mas é um. Eu, eu sigo um roteirinho de acompanhar as notícias, acompanhar o roadmap, acompanhar o GitHub, acompanhar as parcerias, acompanhar os anúncios. É... Porque, cara, é assim: é estar junto do projeto, entendeu? Eu prefiro mil vezes é, ter um pouquinho. De algum projeto que eu acho que eu esteja dando um suporte bacana, e não só com a criptomoeda, mas também com apoio intelectual, anônimo ou não, algumas é, o pessoal me conhece, outras com apoio anônimo por causa de coisas que já aconteceram no passado. Eu prefiro dizer que eu sou um apoiador de alguns projetos que eu considero interessantes depois de fazer uma análise. E essa análise a gente normalmente faz aqui. Eu estou trazendo essas análises para o programa isso, e pra gente discutir coisas que são interessantes, coisas que não são interessantes. Quem, quem acompanha o programa vê que eu sempre trago duas pontas, né? Trago. Um dia eu trago um projeto que eu acho que falava, ah, até as coisas assim são estranhas, né? E outros eu falo, cara, isso que os caras estão fazendo é legal, parece que é bacana o, o histórico dos founders, o cara, o cara já fez outras coisas tal. Então eu procuro fazer um contraponto. Então, assim, voltando, eu prefiro dizer que eu, que eu apoio projetos e não que eu sou investidor de criptomoedas. Investidor de criptomoedas, eu definitivamente não sou, tá? Eu sou muito mais técnico e eu prefiro gastar um, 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 por o meu esforço, ao invés de ficar olhando para gráfico o tempo todo, de vez em quando a gente dá uma bizoiada no gráfico, né? Tem até umas teclas de atalho aqui que já me abre gráfico e pinga na tela só para ver o que tá acontecendo. É, de algumas criptos que eu acabo acompanhando mais, mas não sou investidor, cara. Eu vou mais pela pela base do projeto mesmo, né? Mas vamos falar, sou um apoia apoiador de alguns projetos, tá? É... Então voltando aqui, só para concluir essa parte, então esse esse texto aqui, esse documento, eu, co eu colei o, o, o documento no chat, colei, colei, colei. Eu vi que tem mais mensagem ali, mas eu não estou conseguindo ler no chat, tá? Tô aqui na outra tela. Olha que legal esse documento dos caras. Vou tirar um pouco do zoom aqui para poder correr mais rápido a página, tá? então, São slides onde eles falam, né? É, onde, onde armazenar os ativos, seus criptoassets. E eles falam dos riscos que existem dos criptoassets hoje de você armazenar, né? Erro humano. Erro, mano. Você mandar seus fundos para a Wallet errada ou esquecer a sua senha. Desastre natural. Sua casa pegou fogo. Eu dei exemplo de perder tudo com casa pegando fogo, já aqui na live. E o hardware parar de funcionar. Morreu, né? O seu HD do computador morreu. O HD onde suas chaves privadas corrompeu. E aí? Né? Roubo é outro problema. Você cai num scam. você tem um, um hacking na exchange onde você deixou as suas as suas cripto você foi hackeado né é, roubo físico né roubaram sua mochila e roubaram suas chaves privadas que estavam na mochila gente né e ou governo confiscando né governo confiscando então é por exemplo, faz exchange congelar sua conta. Lembra lá do FBI? A gente falou sobre isso. E FBI chegando no Exchange falando: falando, oh, então, tem uma wallet aí? Preciso que você se trave ela. Ou oh, essa máquina aqui na, na Amazon. Oh, Amazon, congela essa imagem? Desliga a máquina, me dá a imagem dessa máquina. Né? Então, isso pode acontecer. E aí, eles trazem é, exemplos de wallets, né? não citando nomes e marcas diretamente, mas eles trazem exemplos de wallets. Então a gente tem alguns tipos. Quando fala a hot wallet, a hot storage, é uma wallet online. Tá? É uma wallet que, de um computador que está conectado na internet. É a hot wallet de uma exchange, que é aquela wallet que a exchange usa para fazer negociação é, para lá e para cá o tempo todo. Ah, o Canhada estava no chat aí. Canhada, até fala para gente se a, a Fox ainda mostra lá a. Os fundos, né? A gente tava discutindo sobre isso aqui mais cedo. Tá, a, a wallet, a, a Code Wallet, o endereço das Codes da Foxbit porque eu lembro que fazia antigamente. E é uma prática que a gente considera, né? A gente sempre, sempre elogiou a Foxbit por causa dessa prática. Se tiver no chat ainda escutando e puder dar essa luz pra gente, né? Até entendo que mudaram a plataforma tantas vezes que talvez nem vocês tenham acesso às Code Wallets Mas depois que. Tá. Depois de mudar, entendi. Beleza. Mas antigamente mostrava, né? Essa super bacana. A... Mas tudo bem, né? Faz, faz parte do negócio. É do business. Então vamos lá. Hot storage. As hots são aquelas wallets que estão conectadas na internet. As codes são as wallets que estão fora da internet. Então aí elas são a, a storage em papel, em hardware, né? É, normalmente, existe em um device ou mídia física. Você pode ter, por exemplo, uma, uma cold wallet em metal. Né? Ela pode ser papel ou metal. Se sua casa pegar fogo, o metal não vai... Né? Se for um metal que não derreta tão fácil, né? Não vai fazer com, sei lá, papel de pão, né? Aí, você coloca lá, você escreve, grava num pedaço de metal. Você grava, não leva para alguém gravar, pelo amor de Deus, né? Não... E aí eles falam que, né? Eles montaram uma matriz. Eu achei essa parte interessante, que eles deram né, rótulos para os tipos, para os perfis de holders. Perfis de holders. E eu não, eu não tinha visto isso antes no, no mercado. Então eles chamam o tier 1 de Pocket Satoshi, o Tier 2 do Hodder Hobbit, né, do Robista e o Tier 3, o Cara que tá só estacando tá pra vida, né? Lifetime Stacker, Stacker pra vida. E a descrição deles, basicamente, é o cara que acabou de comprar, compra um pouquinho só, comprou até 10 mil dólares em cripto, né? E, e o cara deixa a cripto na exchange, né? A, a, a estratégia, né? para esse cara que só tem até 10 mil, não são, não é reserva da vida do cara, tal. É... Deixa na exchange. O robista. Ele já é mais ativo no mercado, né? E ele, tá, ele é mais familiarizado com as tecnologias para guardar a cripto. É um cara que já tem valores maiores, já tem entre 10.200 mil e 200 mil... dólares. Mas é, ele fala assim: tem tudo isso em cripto? Ou uma quantidade modesta aí da sua. Da sua riqueza total, né? E a, a perda disso. Né, pode, pode ter um dano aí, pode ter, é drenar boa parte da sua poupança, né? Que, que, que tá lá. Então é o que os caras já falam: Para esse cara, o robista, talvez seja legal já guardar a cripto numa hard, hardware wallet, numa cold wallet, deixar o backup num lugar seguro ou num, num cofre. É num eles de safety deposit box, acho que pode ser um, pode. Então a gente pode traduzir isso aqui para um cofre, né? E, e põe pequenas quantidades no smartphone para o uso no dia a dia. Então o cara. É, sei lá, é, a gente sempre fala, né? Você não carrega todo o seu salário na carteira que você carrega no bolso. É a mesma coisa. O, seu, o grosso do seu Bitcoin deixa guardado offline e só deixa no seu celular na sua wallet do dia a dia, né, na sua mobile wallet, deixa aquilo que você gasta no dia a dia. Tem gente que faz aposta, participa de jogo, faz um monte de coisas. E aí o cara tem aquele pouquinho lá, depois ele pega lá do grosso, passa de volta e vai, né, trabalhando. Isso é o que eles chamam de robista. E eles colocam aqui entre 10 mil e 200 mil, ainda como robista. E aí tem os lifetime stackers, né, são os, os caras estão estacando o Bitcoin aí se rodando para valer. Né? Que aí tem mais de 200 mil em cripto ou uma parte substancial aí das suas da, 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 sua, da sua riqueza, né? das coisas que você tem da sua poupança a perda disso pode ser um furacão destruidor na vida do cara né E aí ele falou para fazer a segurança de um de quantidades tão grandes assim, pode até justificar uma segurança. Né, com custodiante de nível de banco né uh, ou dos é, wallets multisig e ou full nodes essa parte eu sou eu tenho uma certa restrição nessa parte porque a gente já discutiu aqui na live né o full node não é para todo mundo ainda mas haverá um dia em que Todos nós poderemos gerenciar nossas próprias chaves e termos nossos próprios full nodes, né? nossos próprios nodes. Então, eu não acho que o full node é só para esse cara. Eu acho que para esse cara aqui já se encaixa um full node. E esse cara tem que saber que no futuro ele vai ser capaz de rodar o próprio node e que é extremamente desejável que esse cara tenha um node no futuro, né? Então. É, eles colocam aqui ou... É, ou deixar num banco ou com, com custodiante... E ou multisig e ou full node, né? É, também aquela coisa... Ah, deixei o meu full node na Amazon... Aí vem o governo... Pega lá o IP da sua máquina... Chega na Amazon e manda bloquear é a máquina. É de como funciona né? o caso de uma multisig e um dos signatários morre. Então, por isso que a multisig tem que ser... Por exemplo, eu gosto muito 3 de 5. Né? Ao invés de você colocar é, um signatário de 2. Ah, um signatário de 2 ainda salva. Né? Um signatário de 2 ainda salva. 2 de 3 é o mais comum. Então você tem três signatários no total. Mas se você conseguir contatar dois, tá ok. Se dois morrerem, você está lascado. Você não consegue resgatar o fundo. Né? Eu gosto dos três de cinco. São cinco signatários, tá? E aí você precisa de três para assinar. E aí você pode ter até dois ausentes, né? Dois não se posicionam. Então, e você poderia ter até sei lá 800 de mil, de novecentos. Aí você pode montar. A multa de acordo com a sua realidade e o nível de segurança que você achar necessário. Mas o mais comum é um de dois eu acho super frágil, mas é muito usada cara um de dois é muito usada, dois de três eu acho que é uma das mais seguras, porque não precisa ser três pessoas necessariamente. você pode por exemplo, duas pessoas assinando em conjunto e uma terceira chave que pode estar guardada num cofre. No, numa, no metal, por exemplo. E tá guardada no cofre. Se uma pessoa falecer, a outra pessoa, mais o cofre, consegue recuperar. Mais o que tá no cofre, consegue recuperar. Tá? Então, essa é legal. Porque essa é roubar o cofre. O cara não faz nada sozinho com o cofre. Enquanto se é um de dois, se, se sequestrarem a, uma das pessoas, você ainda, ainda. A pessoa pode ser que entregue a chave, né? Então, dependendo do cofre, você dificulta. E quanto mais você aumentar a complexidade, 3 de 5 ela pode ser ideal. 3 de 5 eu utilizo muito para serviços, é, pra, até para serviço online, tá? onde os três, uma normalmente é uma pessoa, dois são servidores em lo locais diferentes. Tá? Então, é uma ou duas pessoas assinando e servidores assinando em locais diferentes para compor a assinatura e aí você torna o processo mais seguro porque você tem uma pessoa autorizando e o sistema autorizando se uma ponta do sistema for hackeada não consegue levar o, os fundos né precisa ainda de uma pessoa e outra parte do sistema que nesse ponto você acaba segregando o sistema de forma que ele não se comunique né o cara teria que conhecer encontrar e hackear Sistemas que podem estar até offline, né? Então é, é difícil. É difícil. Eu prefiro ter mais chaves, é, mesmo que elas sejam automatizadas via sistema. Continuando aqui, aí ele explica o que é o Pocket Satoshi, explica é, o robista, né? E como que as wallets. Aí o robista já, né, já entende mais como que funciona. Aí ele explica o que é a Seed A Seed é aquele conjunto de palavras que você recebe, né? Aqui é ele dá um exemplo de seed pequenininha, né? Na Ledger, por exemplo, é uma seed maior. Aí você tem a private key. A private key é gerada a partir da seed. Muitas vezes é um hash daquelas palavras concatenadas, né? E aí você vai pegar, vai passar o, a, o hash daquelas palavras, vai transformar aquilo numa chave privada. E aí tem um exemplo de chave privada do Bitcoin, aqui, por exemplo. Né? E isso você tem que guardar com a vida né? A Seed, a chave privada A Public Key Ela é o que gera O endereço Então todo, toda a criptografia Que a gente chama de criptografia assimétrica Você trabalha com uma chave privada e uma chave pública A gente costuma Falar usualmente Que a, a, o endereço da sua wallet É a chave pública, mas não é tá? Não é Tecnicamente o endereço é uma coisa A chave pública é outra Tá? Mas uh, É a partir da chave pública Que é gerado o endereço Ela passa a ter um algoritmo que você coloca em cima da chave pública E ele te dá um endereço Para funcionar Para o, o pro, pro endereço Ficar válido dentro da rede né? O endereço do modelo antigo do Bitcoin Começa por 1 Os endereços multisig começam por 3 Vocês vão ver alguns endereços da SegWit Começa por BC Tem outros endereços de multisig que começam por 3 Também é, de outros formatos do Bitcoin mais atuais começam por três também. Tá? Então o endereço é uma deriva, é o que a gente chama de derivação da chave pública. Tá? Uh, bom, e aí que ele dá um exemplo de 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 transação, como que funciona, né? E eles falam aqui que o Alex eu poderia usar para fazer a autocustódia Eles dão um exemplo aqui é, eles falaram ah, que a Kraken Security Labs hackeou múltiplas hardware wallets no passado. Fizeram, tem vários estudos que os caras lançaram mesmo, que são super bacanas, se você procurar. né Tanto com. E eles trabalharam junto com, os, com, as, uh, uh, com as. Com as fabricantes, né? Tanto o Trezor quanto o Ledger. E outras. E outras. é um laboratório bom de cibersegurança lá. Né? E. Aí eles falam de. Bom, eles não citam o nome diretamente aqui, eu citam. Não, alternativamente, então eles falam de é, Code Wallet. Aí eles dão exemplos aqui falando de wallets mobile. Né? É, Para não guardar assets, né? Procurar não guardar assets em wallets no seu desktop, que está conectado na internet o tempo todo. Brain wallets. Brain wallets é uma baita de uma furada. É aquela palavra-chave que você consegue lembrar dela. Você memoriza. Se você for capaz de memorizar, alguém vai conseguir tirar isso de você em algum momento. Tá? Então, é, Brain Wallets não é uma boa. Ou, se for Brain Wallet, provavelmente ela é tão fraca que uma pessoa pode rodar uma lista de palavras e acabar encontrando. Ou Web Wallets. Né? Onde a, a, a chave privada fica travada num site. Não, também não, né? Aí você aí você você pode se dar mal, né? E aí ele vai para o Lifetime Stacker e dá exemplos. Então, aqui no final, né, ele dá key takeaways. Ele fala, a maior parte dos do de quem participa nesse nesse mercado tá mais propenso a perder do que ser roubado. Então, isso é uma verdade. A gente sabe que é. Perda de chave privada é muito mais comum do que o roubo de chaves privadas. A não ser hacking em exchanges. né? É, proteger os criptoassets de acordo com a sua necessidade pessoal, né? Guarda pequenos, pequenas quantias. Uh, numa exchange para você utilizar lá se você está fazendo é, se você está tradando você vai deixar um pouquinho lá na exchange o suficiente para você fazer o seu trade não deixa tudo toda a sua fortuna lá né é, você pode utilizar hot wallets cold storage né, guardar quantidades moderadas numa hardware wallet proteger a seed fazer backup da seed né, é, armazenada num lugar seguro procurar ajuda profissional ou estabele... sobre como estabelecer uma multisig soluções de multisig para você né e sempre aqui a parte mais importante sempre ter um plano de contingência em caso de morte todos iremos né todos iremos acho que essa é consenso aí todos eu, eu não sei se eu vou tão cedo Estou trabalhando aqui para diminuir o tempo porque tem a história lá dos 140 estou trabalhando aqui porque já deu já mas eu acho que todos iremos em algum momento e você ter um plano de contingência é muito importante que tipo de plano de contingência né você é, vai fazer um testamento como que você vai educar a sua família para recuperar esses fundos né esses fundos você dividiu a chave suficientemente a família briga também né é... Como que eles vão fazer essa recuperação? Eles vão ser capazes de recuperar isso? E não é só falar para a família, tá? Não é só falar. Tem que fazer exercício. Tem que pegar um pouquinho lá, fazer uma multisig. Você vai chegar todo mundo e falar: pessoal, a gente vai fazer um teste aqui, tá? Eu tenho uma quantidade aqui, essa aqui é, a nossa, é a nossa aposentadoria. Mas caso eu me vá, isso aqui precisa ser dividido para os filhos. Então vamos pegar isso aqui e vamos dividir. Né? Então, é, vamos fazer um exercício aqui de como que vai se recuperar esses fundos. E faça esse exercício. Faça, não deixe de fazer. Se você só falar, quando precisar fazer a recuperação, não vai conseguir. Não vai dar. Então, não só fale. Exercite. Exercite você. Exercite as pessoas que fazem parte, por exemplo, dessa Multisig. Exercite o processo de recuperação dessa chave privada para poder recuperar os fundos, tá? Exercite, aposta a palavra chave aqui é exercite, pratique, tá? Porque se você se for os fundos podem se irem também, né? se, se você não tiver um método seguro para fazer a recuperação. Certo? Certo. E vamos para o último tópico. Hoje eu vou conseguir ir para o último tópico, tá? Só que antes de ir para o último tópico, deixa eu dar uma passada aqui pelo chat que eu vi começou a passar uns textos aí gigantes. O pessoal falando, né? Ah, tem gente que guarda em placa de aço. Alguém já comprou Ledger no site oficial? Eu não comprei no site oficial, eu comprei com brasileiros que eram representantes oficiais da Ledger, tá? O Júnior, Eu comprei uma vez com o Júnior. É, e comprei antes com outro cara que nem trabalha mais com isso. Mas ele era é representante oficial da Ledger. Tá? As duas Ledgers que eu tenho aqui. Eu tenho duas, inclusive, né? Tem, tem backup. É, criar checklist pra gente aprender a avaliar projetos da forma que você avalia. Cara, é basicamente o processo que eu venho fazendo aqui. Né? Olha, o GitHub. Eu, mas eu posso até formalizar isso depois. Eu vejo um tempo. Eu posso tentar trabalhar nisso e montar um checklist. Porque não é o melhor formato do mundo, mas é o formato que eu uso que para mim tem servido. Tá? É como eu tento é, ter mais confiança. Placa de aço ou é coisa mais existente, é assim. Boa, boa, Luciano. 10 mil next exchange. Ó, oh, é, cara, assim, vou te falar que 10 mil next exchange pra alguns caras aí é nada, tá? É troco de pão. Pra gente que é pobre, fala, putz, tem 10k next exchange, é grana pra dedel. Mas tem uma galera aí que isso não é nada, não. Tá, é, é pouquinha coisa. Ah, não é muito, não. Ah, mutsig é isso aí. Ah, Kim, né, mandou? Isso é interessante. Analiso dentro do possível da ignorância tecnológica. Porque eu quero de Aquiles na hora de analisar, justamente não entender a solidez da tecnologia proposta. Tecnologia por tecnologia, cara. Assim, ó, traz pra gente aqui pro bloco, de repente o próprio bloco te ajuda, né? Enquanto eu tô falando uma coisa a galera já pega um link, já olha e vai ajudando aí, o chat ajuda muito tá? Eu sei que tem uns falseteiros aí no chat, tem uns caras aí que vão lá de, de cloud mining, mas tem uma galera aí que dá para né? A galera tem dado uma força muito grande aí, no, no programa, né? O chat faz parte do programa, né? Você acha que tem alguma diferença de nível de segurança entre carteira no PC e no celular, entre Windows e Linux? Eu, assim, eu não gosto de Windows, né? Eu, eu só instalei o Windows o ano passado, desde 2006. Desde 2006 eu não tinha uma máquina com Windows, era só Unix ou Linux na minha vida. Mas por causa do Valorant, eu tive que pôr um Windows no HD externo aqui para poder instalar Valorant, porque não tem Valorant em traduções operacionais. Então aí eu tive que pôr o Windows, e eu pasto no Windows. Mas assim, nunca gostei. Não, não usaria para outra coisa, né? A gente precisa, por exemplo, da empresa para poder emitir nota fiscal. Se não, se não emitir nota fiscal, precisa de Windows, né? Mas é, fez carteira no PC, e no celular, sim, tem diferença. Tá o celular é aquela coisa que você vai, vai, vai no, vai lá no McDonald's e esquece em cima da mesa. O cara passa a mão, você nem viu e perdeu o seu celular. O seu PC, o cara tem que invadir tua casa. Então, sim, tem diferença de segurança, né? Mas de novo se se é um montante que você na sua concepção pessoal você ignora o lance lá dos 10 mil dólares ser pouco se dentro da sua realidade o que você tem vai corre o risco se você perder aquilo vai impactar você bastante considera uma cold wallet Considera uma cold wallet computador se for no Windows cara tem vírus para o Windows assim a ah, Rodo. para vocês terem ideia de vírus é, tem até. Não são só vírus, tá? Tem até extensão do Chrome que estava copiando. É, quando você pegava uma wallet, você ia copiar e colar uma wallet no browser, por exemplo, ela trocava a wallet que você colava para a wallet dos caras. E aí você mandava o dinheiro pros caras ao invés de chegar no destino. Vírus de computador pode fazer isso o tempo todo. Né? E no Windows, o Windows e vírus, para mim, são sinônimos. Assim, é, é do jogo, é ter o Windows e saber que você vai ter vírus em algum momento. né E tem muito vírus focado aí em cripto. O cara identifica que é uma wallet e ele troca a wallet para uma wallet dele, do vírus. Então, sim, tem, considero que tem, tem, tem diferença sim. Né? Acredito que a gente tem no checklist ajudaria a ter mais clareza, ligar os pontos. Eu vou trabalhar nisso. Vou trabalhar nisso. Vou pegar um tempo livre para trabalhar nisso. Toda minha grana está aplicada em exchanges. É isso aí, pump. É isso aí. Deixa tudo na exchange. É a melhor fórmula para você deixar alguém rico. É isso aí. <laughs> alguém vai ficar rico, tá? Espero que seja você a tempo. Espero que seja você. Mas sim, tem seu risco. Mas a outra, né? Se é o fundo, se você é trader, e você usa esse fundo todo que está na exchange para fazer seu trade, talvez não justifique ficar movendo o fundo para a Wallet e depois movendo para a exchange de novo, porque sai que as exchange dão aquela carcada na gente na hora de sacar o fundo, né? Então, tudo isso tem que ser pesado. Tá? A gente fala, a gente brinca, mas tem que estar tá ciente dos riscos. Se você analisou o risco e está confortável sabendo o que pode acontecer. Você convive com aquilo, né? Eu brinco do paraquedismo. Pô, tenho lá mais de 1.100 saltos de paraquedismo. Sou, né, me formei instrutor, não sou mais. Né? Não estou mais trabalhando com paraquedismo, tal, cameraman. Você escolhe se jogar da porta de um avião... Sabendo todos os riscos... Que estão ao seu redor. E todos os riscos que você pode controlar. E os riscos das coisas que você não pode controlar. E aí, para as coisas que você não controla... Você tem coisas para minimizar o, a chance de você morrer. né? Então, quando você escolhe se jogar da porta de um avião a 4 km de altura, você está consciente dos riscos. E a mesma coisa, estando consciente dos riscos, você pode assumi-los, né? E entender que o, o que está acontecendo, o que está por trás. Então, essa análise ela é muito pessoal. De novo desencana dos números lá que estava lá no site, mas considera uh, o quanto aquilo causa de impacto para você. Ah, 200 reais, perdi 200 reais, ah, beleza, cara, eu não vou morrer por 200 reais, vou deixar de comprar uma pizza, uma, né? Uma pizza, oh, caraca, que pizza cara! Deixei de comer pizza todo final de semana. Aí, do... perdi 200 conto. Ok. Ninguém morreu por isso. Não, não, não impactou o dano. Né? Porque a gente fala assim: vulnerabilidades são exploradas e causam impacto. E o impacto pode vir a causar dano. Nem todo impacto causa dano. Né? É, o impacto pode ser grande deixar de comer pizza aos finais de semana para mim, tem um impacto gigante na minha vida. Tá? Eu adoro. Eu poderia viver só de pizza. Mas o dano. Não é tão alto. Então, põe na balança. Né? Ah, ok, ok, ok. Vai casar, morre no acidente. Tá bom, aqui devia ser relativo ao Multisig. Né? Ledger X, site oficial chegou de boa, mas foi taxado aqui. Cara, é caro e é taxado. É, Brasil, Brasilzão, né? Demora pra caramba pra chegar. Os caras tá achando mesmo. Ah, Edilson, falando em paraquedismo, você precisa voltar a PB. Descobri que aqui no interior a galera faz voo livre, saltando do pico mais alto do estado. Eu tô ligado. Eu conheço a galera da Paraíba. Cara, conheço uns paraibano aqui, meu amigo. Nossa, os caras. Quando eu estive aí, a galera chamou e eu não tava com meu equipe. Né? Tá, ah, é tão doído. O lugar é maravilhoso. Maravilhoso pra voar. Engarela, aluga vo, a, o aviãozinho lá e salta. É, Cara, tem área aí. Ah, se dividirmos o valor em 5 exchanges, não seria mais seguro do que custodiar na exchange uma vez que investe em segurança? Cara, é de VC. falando né? no Morning Crypto 22 que iria fazer uma live sobre Justin Sun e Tron. Sou relembrando, estamos no aguardo. KKK. <laughs> é, falei sobre Justin Sun e Tron, cara. É que eu falei da Nel, né? Eu tava devendo Nel. Eu tava devendo ETH2. E elas eu já trouxe, né? Mas eu tô, tô devendo uma Just Sun e Tron. Tô devendo, tô devendo, é verdade. Tô devendo. Obrigado por relembrar aí. Vamos trazer, vamos trazer Tron qualquer dia desses, né? É, então, falando aqui, da espalhar em exchanges, é bom. Cara, até se você pensar. Se você tiver fundos em mais exchanges. Opa! Dois meses! Tamo junto. Primeiro de dois meses aí, valeu XF valeu. Tamo junto, cara. Obrigado pela força. Então olha só, se você espalhar seus fundos em mais exchanges, tipo cinco exchanges como você colocou, e você faz trade, você a, a, além de mitigar o risco em cinco, você abre uma oportunidade para você fazer arbitragem, né? arbitragem com cinco exchanges diferentes, onde você vê uma oportunidade, vende numa, compra na outra ao mesmo tempo, seus fundos estão lá e aí você pega aquele residual do lucro de diferença entre as duas exchanges e é lucro, né? Então é uma maneira de que as pessoas têm de arbitrar colocando um pouquinho de fundo em diversos exchanges e encontrando a oportunidade. Vou falar, eu vi uma galera. Eu não, não faço, mas eu vi uma galera fazendo arbitragem com planilha do Excel. A galera puxou as APIs das exchanges para planilha de Excel, importou lá o endereço da API para planilha de Excel, com os valores do book. E quando a planilha de Excel. O cara deixa a planilha aberta lá. Quando a planilha é, acha a oportunidade. Opa, tamo junto. Obrigado, Monte. Segundo mês. Que legal. Obrigado, obrigado. E quando o cara acha a oportunidade, a planilha avisa o cara, o cara vai lá na Exchange e executa. Né? Eu não sei se pela planilha de Excel dá para executar automático, Eu acho que não. Mas tem gente fazendo aí para achar a oportunidade de, de arbitragem em com planilha de Excel. Eu vi isso acontecendo. Não precisa ter sistemas e super coisas, né? É isso. Pessoal, eu tinha mais um tema para hoje. Eu não vou entrar nele porque já ficou tarde, tá? Eu vou deixar para falar dele depois. Que são novidades na escalabilidade do Ethereum? Não, eu vou falar. Vou, vou, cinco, cinco minutos. Cinco minutos. Eu vou falar dela. Vou falar dela, tá? Vou, vou, vou falar superficial. Não vou entrar em todos os detalhes. Eu vou pôr os links. Depois a gente aprofunda numa próxima, tá? O Vitalik publicou ontem, há pouco, tá? 14 horas, tá? Há pouco tempo, um, um texto falando sobre potencial de escalabilidade do Ethereum, porque ele está ocupando muito espaço em disco. Então, esse ponto da escalabilidade é sobre espaço em disco. Tá? Então, ele está pondo duas sugestões aqui para melhorar a eficiência do espaço que o Ethereum ocupa, que é monstruoso hoje. Então, o que, que ele fala aqui? Uma delas é expirar o estado. Isso, essa proposta, o primeiro lugar que eu vi essa proposta, ela veio no RSK, foi escrito pelo Sérgio Lerner. Não sei se ele foi o primeiro a fazer, mas foi a primeira vez que eu vi. tá Foi com o Sérgio Lerner, onde o, aquele smart contract com que está ocupando um espaço, mas não tá mais sendo usado, não está sendo chamado, não está sendo lido, o sistema pega e retira aquilo do HD. Tira ele do HD. Então, o seu... O, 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 o espaço que ele ocupa fica flexível, ele fica elástico, né? Ele diminui e aumenta. Ah, mas eu preciso reativar o smart contract. Aí o cara vai lá, sobe o código do smart contract de novo, prova que ele era o dono e ele volta a funcionar. Então você consegue ter um meio de reduzir o espaço em disco, né? Que ele ocupa em disco, por exemplo, retirando o código. Que não está sendo usado. Aí ele dá um exemplo aqui por mais de um ano, né? E o outro que ele fala aqui é requerir que somente os mineradores, ele chama de block proposers, quem propõe o bloco são os mineradores, guardem o estado, todas as informações. E os outros nós conseguem verificar se esses blocos são válidos ou não sem precisar ter eles armazenados. Com isso, você, ele mudaria a técnica para o que ele chama de Vertical Trees, né? É, é, um, é um outro método a gente já ouviu falar de Merkle Trees. Aí ele mudaria para Vertical Trees. Tá? Você não precisa ter todas as informações para validar a árvore com, com Vertical Trees. Ele utiliza uma outra metodologia. Eu vou publicar os links porque a intenção era ir até o fim no detalhe como que funciona a Vertical Tree. Mas, como o tempo tá curto, e explicar o que é a Merkle Tree e tal, né? Então, não vou passar por isso. Mas, o é, que, que eu quero. Que, por que isso eu acho interessante trazer? Vocês lembram lá da história do. que a gente já comentou. Do ETH2 ficar lá pro final agora de 2022, né? Então, já postergou. O, o Vitalik já disse que, cara, não há. Não vê meios enquanto os times não se resolverem. Né? É. Isso não vai sair. Então, já está lá para o final de 2022. Só que tem o um problema do espaço em disco do Ethereum que está crescendo absurdamente. Está ocupando muito espaço em disco. E precisa de uma solução antes enquanto né, no Ethereum 1 ainda. né, No Ethereum atual. Então, isso é para ajudar na escalabilidade do Ethereum 1. E depois, obviamente, quando passar para o Ethereum 2, ele traz essa funcionalidade nova. Então... É, isso para mim é mais uma prova de que o atraso Ethereum 2 esse ano a gente não pode mais contar com isso, tá? Eu, eu não contaria mais com Ethereum 2 em 2021 ainda, porque os caras não estão nem olhando mais para escalabilidade ou, ou correndo para mudar o para passar para Ethereum 2, tá? Se eles estivessem correndo para resolver no Ethereum 2 isso aí, ele não ia estar tá falando de uma solução para resolver a escalabilidade no Ethereum 1. Né? E essa questão toda dessa proposta aqui é para acontecer no Ethereum atual. Aí né? ele fala do período para hard fork e tal, ele dá a proposta completa aqui. Ainda não virou EIP, né? mas provavelmente vai virar. É, Ethereum 2 esse ano, só no ano que vem. É isso aí, Miriam. Então, para mim isso é mais um forte indício. Fortíssimo indício para a gente de que Ethereum 2 esse ano não sai. E, e, e isso pode contribuir aí para é, os valores do Ethereum caírem, né? Porque muita gente colocou recurso lá acreditando que o Ethereum 2 ia sair, que ia ser o bichão. E cara, para mim, ele o Vitalik tá trabalhando numa maneira de você escalar e deixar com que o Ethereum continue funcionando e vivo. Até o Ethereum 2 ser colocado no mercado. Então, olha olha a, a mudança de prioridades. Então, eu só queria comentar. Vai ficar no superficial mesmo. Não vou entrar no detalhe técnico de como que funciona as, as Vercal 3. Não é Vitalik Merkle 3, tá? Não é do Vitalik. Vercal 3 tem um nome, tá? Por causa das pessoas, o formato que, que ele é feito. Que é uma Merkle Tree baseada em vetores, por isso do V, embora o nome pareça do Vitalik aí, o Merkle Tree. Mas é uma, é uma maneira de você conseguir validar os blocos, é, você possibilitar validar os blocos sem que você tenha o bloco inteiro na sua máquina. E aí você permite que mais pessoas tenham acesso a rodar um nó. Imagina você poder rodar um nó sem ter os blocos, sem ter que ficar utilizando espaço em disco, porque os mineradores vão fazer? Tem questões de. Escalabilidade, tem questões de concentração, centralização, tudo para ser resolvido. Mas isso aqui para mim deixa claro que Ethereum 2 em 2021 não irá acontecer e que o motivo da, do Ethereum não romper as barreiras de valor que ele tem provavelmente pela descrença da galera ou tristeza, ou pelo apelido que você quiser, né? ainda mais com isso aqui confirmando agora. Tá? Padovan o, o ano é 2030. Live do Edison com 20 mil pessoas e ainda estaremos discutindo o roadmap do Ethereum e quando vai migrar para. <laughs> Nossa, acredito! <laughs> pode acontecer. <laughs> olha, olha, pode ser, pode ser sim. Espero que isso a live vai estar viva. Vamos ver, vamos ver. Vamos trazer mais gente aqui, tá? Então, galera, por hoje é só. Acabou, Acabei cumprindo, hein? Foi daquelas, na, foi né? Cumpri. Tava na pauta, eu falei da pauta, né? Não fui no detalhe técnico lá, mas eu vou deixar os links. Renato, valeu a força aí. Então é isso, galera. É, tamo junto, tá? A gente volta amanhã. Obrigado pela participação. Lembrando aí dos seus bloquinhos. Se você tá assistindo isso no YouTube, pegou depois, deixa aí seu like, liga o sininho, é, segue a gente na Twitch. Né, a Twitch, o programa acontece ao vivo E se você conseguir assistir ao vivo Tem um monte de coisas que acontecem aí né E, nossa Nossa, as apostas As apostas, gente É mesmo, né As apostas, obrigado Obrigado, olha só Vamos voltar Apostas É sim, olha só Pera aí que eu vou pôr na tela <laughs> Tá chegando Tá chegando Hoje, hoje vai ter, Kim. Hoje vai ter, tá? Vamos voltar de novo na Clout, porque eu entrei na. Olha, já era a última aba. Era a última Ó, Viu só o que aconteceu? Eu comi bola de não pular o, o conteúdo inteiro e não cheguei na última aba naturalmente. Eu ia chegar lá. Então, quase, quase. Então olha só. A Clout, em, muito embora ela tenha sido listada agora e liberada, a compra e venda, Ainda não tem o valor das últimas 24 horas. Então eu acho que se a gente for fazer a aposta, a gente pode começar com a o, o primeiro dia da cloud para saber o que está que acontecendo com a cloud nas primeiras 24 horas. Isso é um marco histórico, né? Se for um scam, já falou: olha, eu estava lá, eu vi o esquema acontecendo, eu vi isso quebrando ou não. O projeto dos caras virou a maior rede social do planeta porque a galera adora especular em cima do que a galera fala nas redes sociais e deu super certo. Sei lá, pode dar, né? E estávamos lá falando do da Cloud. Então pera aí que eu estou colocando no ar. Vamos voltar da Clout de novo. Eu vou abrir de novo da Cloud, tá? Eu tô... tô puxando a mesma. Pra gente falar amanhã se ela vai estar positiva, negativa ou sem valor. Eu vou trazer a mesma, porque, cara, é menos de 24 horas. É tipo. É agora, tá acontecendo. Isso, estamos participando desse momento histórico ao vivo. Então, estou mudando aqui. 18 do seis Cotação exchange. A, da blockchain.com, tá lá vai ser a variação da clout positivo, negativo ou NA tá? Eu vou, vou deixar o NA porque a gente não sabe o que vai acontecer amanhã né? Então já até agora não tem valor até agora não está positivo ou negativo valor tem mas não está positivo ou negativo a, a Shiba deu água né? Coinbase lá a gente já viu que deu problema então olha só estou liberando nesse momento está aberta. Estão, estão abertas as apostas da Cloud que PEC estará a Clout amanhã positiva, negativa ou sem valor ainda, né? NA, deu, né? Assim que o valor já tá, né? Acho que o valor já tá. Deixa eu voltar lá. Deixa eu pôr aqui, ó. Cadê? Ó, tá aberta. Então ela assim, ó, bet. É, exclamação, bet, positivo e a quantidade de bloquitos que você está apostando. Ou, se você acreditar em negativo, exclamação, bet, negativo e a quantidade. Não esquece da quantidade, tá? É, NA pode ser que deu água e continua tudo errado. A gente não conseguiu ver o valor, né? Nenhuma das anteriores. Então, o que, que a gente vai olhar? Opa, estou mostrando aqui a minha tela, a minha cara só. Mas é essa que eu quero mostrar. A gente vai se basear... Eu vou jogar o link no chat. Porque se vocês quiserem salvar e dar uma entrada lá para ver o que tá acontecendo durante o dia e voltar na aposta. Porque as apostas, ela vai, ela vai ficar aberta por 10 horas. Então é mais ou menos até 5 da tarde. Ó, por 10 horas, tá? Então, mais ou menos até 5 da tarde. Então, se você mudar de ideia. Mudar de ideia, apostou já era. tá? Não dá para mudar de ideia. Mas se você quiser mudar do outro lado. Você ainda pode voltar no chat e. Apostar no outro, na outra ponta, caso você acredite numa mudança de mercado aí, tá? Então, olha só: nesse link você pode acompanhar até o final da tarde, 10 horas. Apostou? A já era? Você não pode apostar de novo? Ó, galera: olha, informações, informações aqui da, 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 da produção. Produção, Menor trouxe informação. Apostou, já era. <laughs> apostou, já era, tá? Então não, não tem, não tem apostar em dois palpites não, tá? Informação aqui, pra vocês verem né, eu sou muito pateta cara, eu não manjo dessa parada ainda Tô aprendendo com vocês aqui tá? Então, o que que olharemos? Olharemos a variação, aqui ó, esse cara, tá? Positivo ou negativo, este cara Pump, não tem nem o que falar em USD, Bitcoin, tá? Ah, tô em USD, tô em USD aqui, ó. Cloud USD. Então, ó, variação, Cloud USD. Aqui, ó, o link que eu postei. Então, é, Pump seguidores, tá? Pump seguidores, porque eu sei que tem seguidor do Pump aí já. Né? Então, tá aí. Cloud USD, tá 179 dólares. Minha nossa, cara. Tá. Eu, eu não, não entendo. Eu não entendo esse mercado maluco, cara. Mas tá aí. Então não tem nem gráfico. Tem nada. Então estamos participando da, do, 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 do lançamento. Vamos descobrir como que o mercado vai vai entender a Cloud amanhã. Como que o mercado vai ver a cloud amanhã. Tá? Então é isso. Agora sim. Agora sim passamos para os encerramentos. Para os finalmente. Se vai estar tá lá sem valor. Se vai ter positivo, negativo, se não vai ser pausada, né? Não sabemos, não sabemos. É uma página em branco, estamos descobrindo e amanhã vamos descobrir o que acontece aí com essa clout, tá? Quem quiser entrar e olhar o livro, o book, para saber com o sentimento da galera, que eu sei que tem a galera aí que manja dos olhar a profundidade de book e ver para que lado que tá indo tal. Tá aí, tá? O book tá aí, link tá aí, façam suas análises e. E pode mandar ver seus bloquitos aí, que amanhã vai ter uma galera que vai ficar feliz aí, que vai rapar os bloquitos dos marrecos. Tá certo? Então é isso, galera. Agradeço, agradeço a presença, a sua audiência. Uh, se cuidem, né? Se cuidem. Estamos numa pandemia ainda. Estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã, oito e meia da manhã, nesse horário. Nesse canal. E tchau. Fui.